Cara, depois dessa primeira troca de tiro, que graças a Deus deu tudo certo, o meliante foi pra lona. Como é que ficou a tua cabeça depois? Você achou, você pensou, caralho, onde é que eu tô? Pensou em sair? Ou pelo contrário, você pensou, pô, é isso mesmo, gostei. Pô, cara, vou te falar. Depois dessa troca de tiro, como a gente tava indo pegar o almoço que eu te falei, a minha preocupação era almoçar. Cara, pensando, pô, queria comer esse bicho que tá Entendeu? fazendo eu perder meu A almoço. minha preocupação era almoçar. Eu vou te falar, eu sempre tive uma cabeça boa em relação a isso. Né? Eu nunca fiquei com esse negócio, com esse pensamento de coisa. Quando eu decidi sair da Marinha e ir pra Polícia Militar, eu já tinha na cabeça e já sabia que em algum momento poderia acontecer aquilo. Entendeu? Certo. Porque o Rio de Janeiro é perigoso. E foi uma escolha minha. Né? Sabia que em algum momento ia acontecer aquilo. Tá E pronto para guerra. ao contrário também, eu era da Marinha. Uma vez eu vi um vídeo do policial militar, acho que do 14. Né? Bem antigo esse vídeo. Eu acho que o nome do soldado, do cabo na época, era até um apelido de batata. Né? Eu via e falava assim, pô, ainda vou estar ali ainda, trocando tiro. Maneiro. Trocando tiro que eu não gosto de vagabundo. Né? Maneiro. E hoje eu tô do lado que eu queria estar. A tua mulher deve ter ficado louca quando contou essa primeira história, né? Só Oh. imagina tu chegando em casa, tu tá maluco, o que tu tá fazendo? Hoje ela já tá acostumada de tanta ocorrência que já E o teve. teu parceiro era a primeira dele também, não? Não, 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 O não. parceiro já O tava Marcelo mais. já era cabo já na época, já era. Ele já era cabo, naquela época era 8 anos para ser cabo. Então ele já tinha 8 anos na minha frente, ele já estava calejado já. Né? Aqui na Polícia Militar do Rio de Janeiro, né? Você conta no dedo policiais que não tiveram ocorrência de troca de tiro. Tiro. Caramba, Santa Catarina é diferente, cara. A maioria dos policiais não precisaram balear ninguém, assim. Graças a Deus. Lá Isso é muito tem, bom. né? Tem, mas é bem menos. Tem nem comparação, na verdade. Santa Catarina, acho que se não é o estado mais seguro, talvez seja um dos mais aí do Brasil, né? Fala muito bem de Curitiba também, né? Também. Né? Mas Curitiba acho que é um pouquinho mais. Porto Alegre tá péssimo, assim, pelo que eu escuto Não, falar. é. Porto Pelo Alegre que eu escuto falar, você vê muita reportagem tá de pesado. Porto Alegre.